Por qual clube vocês torcem? Ou para qual clube vocês torcem? Um Putz. abraço de Portugal. Já que é para revelar, né? Vamos lá. Galera, começando mais um programa Mais aqui, um não, né? um novo programa aqui Um novo. no Peleja, É o isso. SAP, Serviço ao Atendimento ao Pelejeiro. Ô, Pelejeira. Ou a Pelejeira, exatamente. Se você percebeu, a gente tá no mesmo lugar do Fora do Eixo, mas vai ser bem diferente. Porque para começar vai ser uma coisa mais despojada, né? É, aqui Mais atrás, por exemplo, já tranquila. não tem camisas. É, já tem uma Eu não coisa sei o que o bem. editor vai pôr aqui atrás, se vai sacanear, Diretor, né? não Mas sei como enfim. descobrir. E para quem gosta de futebol, né? Quem tá no Peleja gosta de Sim. futebol, você tem que acessar e tem que baixar o aplicativo OneFootball, aplicativo gratuito para iOS e É Android. isso, a gente quer no SAP sempre sugerir coisas, sugerir documentário, sugerir filme de futebol, sugerir livro e também aplicativos e parceiros como o OneFootball. No aplicativo você pode escolher o seu time favorito, né? Acessar as escalações da semana, você vai receber as notícias do seu clube Notícias. também Do durante. clube, do campeonato, que estiver passando o campeonato, quais são os próximos jogos, próximas rodadas, né? Ficar a par de tudo que está acontecendo em qualquer campeonato do mundo. A gente deixou aqui na descrição o link do aplicativo para você baixar. Então não esqueça, OneFootball, pode baixar que é muito bom. E a ideia do Sapo é que a gente faça um bate-papo com você. E como é que a gente vai fazer isso? Respondendo perguntas, informações que vocês queiram saber, É um né? canal direto, né, com você. A Isso, gente o vê jeito mais fácil de falar com a gente, né? muita gente mandando nos comentários, tanto dos nossos vídeos do YouTube, mas também No no Instagram, Instagram, no Twitter, a principalmente. galera mandando no inbox. Esse é o momento da gente responder, da gente ler alguns comentários também. Tem muita opinião legal que a galera Claro, deixa em pra alguns caramba. vídeos e a gente quer dividir com vocês o que a gente acha também das coisas que vocês estão achando. Isso. E se você então quiser nos próximos episódios participar, É. só escrever aqui embaixo, principalmente nesse programa, né, no SAP. Sim. Deixa perguntas, deixa comentários interessantes É. também, que a gente vai responder. E lá no Instagram, né, nosso Stories, a gente sempre vai fazer uma rodada de perguntas, para que Sim. vocês também consigam enviar as suas dúvidas para a Aí, gente. de repente, vocês podem sugerir uns quadros para esse programa, né? Boa, por Pô, que de não? repente, tem muita gente que pede para falar sobre camisas, né? A minha coleção de camisas. Posso trazer em algum momento aqui do programa falar sobre uma camisa? Não sei, vocês sugiram aí que a gente vai moldando com vocês esse programa ao longo do tempo. E para ficar até mais interessante, eu escolhi algumas perguntas, né? Peguei algumas Ah, é. coisas e o Murilo escolheu outras Tem que eu coisa não que eu vou ler que sei. ele não sabe, tem coisa que ele lê que eu não. Pra Que é ficar mais. uma confusãozinha boa. Então, para começar com essa pergunta do Gustavo Bauer, que foi feita lá no Instagram, cara, não podia começar com uma pergunta melhor, né? De onde surgiu a ideia de criar um canal de futebol? O que você acha, mano? É Começar isso de bastante novo. gente pergunta, né? Na verdade, a gente. Cara, a primeira ideia do Peleja não tinha nada a ver com o Não, Peleja, era né? uma coisa bem Era uma diferente. coisa bem diferente. A gente pode até explicar em algum outro momento, isso fica bem longo. Mas tinha a ver com futebol, mas ia ser muito Resume, chato. resume, vai. Resumidamente, o Pacheco ia falar sobre táticas de futebol, sobre planos táticos e Não tal. ia durar um mês, canal. Não ia durar, provavelmente não ia durar um mês o canal. Eu ia estar atrás da câmera. E aí, ao longo do tempo, a gente foi descobrindo que, cara, não é isso que a gente gosta de fazer, a gente não quer fazer. Isso nem foi pro ar, né? Você nem quis contar, né? Mas a ideia é que o Murilo ficasse Ah, como um fantoche cara, atrás teve isso pra gente ainda. explicar uma tática de uma forma mais didática, né? E é um lance Tipo meio uma Ana Maria humorado, do futebol, né? ia ter um fantoche falando, assim, tipo o Louro Graças a José do Deus. futebol. Ainda bem que a gente não Nunca fez foi isso. Ia feito. ser um fracasso absurdo, ia afundar, nem ia se chamar Peleja, né? Nem lembro como é que era. Mas aí, enfim, a gente teve essa ideia de, meu, a gente gosta de conteúdo futebol, mas a gente não gosta de conteúdo futebol tão bem humorado como a maioria dos canais faz, né? Sim. Conteúdo bem humorado. A gente quer falar de um jeito mais profundo sobre futebol, com história. A gente quer ser um contador de histórias do futebol na internet. E a gente percebeu que tem pouco disso, né? Principalmente no YouTube. A gente É. percebeu que tem uma lacuna aí que falamos assim, pô, por que que a gente não Exato. faz, né? Nada prende a Principalmente. gente, vamos tentar Vamos fazer. tentar, a gente ligou a câmera, né? Muita gente pergunta, ah, o que que eu posso fazer para começar um canal meu? A gente ligou a câmera, tinha um roteiro de uma. O que que era? Era os direitos de transmissão do campeonato. Você Ah, lembra é disso? verdade. Cotas de televisão. Cota de televisão e Cotas de tal. A gente televisão. fez um teste, foi melhorando isso, e quando a gente achou que a gente estava preparado, lançamos. E o Isso. primeiro episódio, a gente criou Fora do Eixo, foi sobre o Sampaio Sampaio Corrêa. Correia. Pô, Pouca gente começamos bem, assistiu. cara. Começamos bem, com um Pô, puta delícia. clube. Pouca gente assistiu esse episódio, né? É. Porque ele tá lá atrás. Se você quiser assistir, Dá um corre lá. perceba o quanto a Dá um gente corre. mudou, né, Pacheco? Pô, demais, cara. Cenário diferente, Cenário, né? Nosso jeito, desenvoltura. desenvoltura. Ah. E muita coisa mudou. Foi assim que surgiu o Peleja. E focando muito em documentário, né? Era o que a gente queria fazer. Aí Vamos foi uma coisa fazer que começou projetos a acontecer. documentais. A gente fez quatro documentários até então. Se você ainda não assistiu nenhum documentário nosso, deve estar passando aí em algum lugar. A gente pode deixar no final também, né?
Essa pergunta aqui é do JuL4YC3, esse nome. É uma pergunta interessante, uma pergunta até que já... A resposta dela já tá num episódio do nosso Fora do Eixo. Por que que o Madureira tem uma camisa com o Che Guevara estampado? Ah, lembra daquele episódio, sim, que nós fizemos as camisas mais... Mais estranhas, mais diferentes. É. Exatamente. Sim, é isso porque o Madureira fez uma excursão. Ele foi pra Cuba, pra, né? Cuba, exatamente. Fez uma excursão na época e criou relações com o local, encontrou várias personalidades ali. E o Che Guevara foi muito marcante pro clube. E aí eles lançaram... Não sei quantos anos depois, o editor vai colocar aqui, provavelmente, em homenagem ao Che Guevara, e é uma camisa que é até difícil de conseguir, porque ela acabou muito rápido. Se eu não me engano, tem alguns sites, o próprio site do clube, se você mandar um e-mail, talvez você consiga, não sei. Essa aqui veio lá de Portugal, Quaresma Santos. Tem muito inscrito português, hein? A gente tá de olho, a gente vê várias sugestões de Fora do Eixo pra fazer, a gente faz. A gente vai fazer, exatamente. É. Ele mandou assim, essa aqui acho que todo mundo já fez, hein, meu? Acho que você tinha até nas suas perguntas aí. Por qual clube vocês torcem? Ou para qual clube vocês torcem? Puts, um abraço de Portugal. Cara, eu tenho várias dessas. Imaginei. Qual é o clube do coração de vocês? De que time vocês são? Tem uma aqui, inclusive. Peraí que essa é legal eu ver. De que time vocês são? Pacheco? É o Pedro Fernandes, torcedor do Sport, pela foto, né? Pedro Fernandes, de que time vocês são, Pacheco e Murilo? Aí o João comenta, o Pacheco torce pro Grêmio. Repente... Não, com uma certeza absoluta. É, saúde. O cara é meu parceiro, né? Com uma certeza absoluta, né? O Pacheco traz pro Grêmio. Foi tanta gente pedindo, eu vi que no Instagram você falou também, que a gente vai revelar finalmente, vai. Até porque, assim, pra gente não é uma questão isso, né? No canal. Tanto que a gente chegou a mais de 200 mil inscritos sem precisar apelar pra clubismo. Ou sem precisar falar de que time a gente torce, porque no Peleja isso não é relevante pra gente, no conteúdo que a gente faz. Mas já que vocês são tão curiosos, vamos contar. Você conta antes ou eu conto antes? Eu posso contar, uma boa. Conta o seu, então. Isso tá meio triste de contar? Nem um pouco. Eu sou palmeirense, desde que eu me conheço por gente. Então, se vocês perceberem que eu tenho bastante camisa de Palmeiras, né, nos episódios, tá aí o motivo. Mas você sabe que até a gente varia isso, porque o Palmeiras, como não é um Fora do Eixo... É, ele acaba não... Ele acaba não aparecendo pouco, no Fora do Eixo, né? Já eu, falando em Fora do Eixo, eu torço pro clube bem mais Fora do Eixo. Inclusive, já que é pra revelar, né, vamos lá. Sou pontepretano, fanático. Algumas pessoas já perceberam isso. Tem gente até falando que você é palmeirense. Eu não sei como que percebem essas coisas. Percebem, não? Então viram já nas redes sociais. Viram no estádio, né? Ser. Mas isso não é uma questão pra gente. Inclusive tem bastante inscrito bugrino e que a gente respeita. Fizemos bastante. Já, bastante corintiano, palmeirense. Isso não, pra gente não é relevante dentro do canal. Mas fora do canal é diferente. Provavelmente já cortou umas 50% das perguntas aí, né, que queriam saber do nosso time. Verdade, muita gente. Já foi uma leva aí. Já sabe a resposta, não precisa mais perguntar isso, beleza? Ó, tem o Rafa Pérez aqui, ó, que deve ser Rafael Pérez, né, que ele fez uma coisa, ele fez uma pergunta parecida. Qual era o time do coração de vocês? Ah. Mas ele deu mais uma pergunta, ele perguntou, e o europeu preferido? Olha só, o europeu preferido. É? Cara, eu confesso, já que você perguntou, deixa eu começar respondendo. Eu confesso que eu não tenho... um time europeu favorito, assim, ao contrário de você que eu sei, mas... Eu gosto de alguns times ingleses, principalmente. Eu gosto do Newcastle, do West Ham e de alguns outros, mas esses um pouquinho mais. Você não, né? Você já tem um... É, eu gosto bastante do Liverpool, eu acompanho faz uns 10 anos já. É. E acompanhamento, assim, firme, de quem assiste todo dia, toda vez os jogos, de quem estava lá no maior telão do... Da América final Latina, da Champions. Do mundo, né? No final da Champions. Champions. Então é um clube que eu acompanho, é um clube que eu gosto demais. Sabe que quem sabe um dia no futuro, né, eu possa assistir um jogo em Anfield. Ah, sim. Quem sabe um dia a gente vá pra Liverpool fazer um documentário, né? Seria demais. Eu tô querendo escolher um time em Portugal, viu? Eu tô nessa fase. Assim, eu gosto muito do futebol português, dos clubes de Lisboa, do Porto, dos clubes do Porto também, fora da capital de Lisboa. Tô querendo escolher, de repente vocês me sugerem nos comentários o motivo pra eu escolher tal clube. E aqui uma pergunta do Tchuga, ali do Instagram. Ele perguntou como é que foi pro Murilo fazer os documentários. Como é que foi o Murilo? Como é que foi pro Peleja fazer os documentários, né? Pra gente é muito foda, é muito legal fazer os documentários. Talvez seja uma das nossas maiores paixões no canal, sair e fazer uma série documental ou um documentário em si. A gente tem muito, muito ainda pra fazer e tem novidade pra vir aí. Mas, cara, é sempre muito bom você ir num lugar e contar uma história e trazer ela pra
sei lá, agora a gente tá com 250 mil inscritos, não sei quanto quando o vídeo for ao ar, mas pra contar pra 300 mil pessoas, muitas vezes pra 1 milhão de pessoas que assistem vídeos nossos, então isso é muito legal. Tá na frente da câmera é legal contando a história, mas por trás também é uma batalha, né, Pacheco? Ah, é legal a experiência, né, cara? Você conhecer não só uma história nova, né? É. Você tá contando uma história, mas também uma cultura diferente, os perrengues que acontecem lá, que não passam, não aparecem pra vocês, mas é engraçado. Pulamos almoço por conta do horário, voltou, vamos almoçar no fim do dia, né? Até o Piton também sempre acompanha a gente, né, Piton? Dormindo no aeroporto. Pode dormindo no aeroporto, exatamente. Dormindo no aeroporto, hein? Mas é o mais legal de tudo que a gente espera que isso aconteça mais. É. A gente quer mais. Vai acontecer, vai acontecer. Tem muita novidade vindo aí no canal. Rafael Rigoni no canal. Muito bom esse episódio. Parabéns, galera do Peleja, sobre o episódio do Racing no Fora do Eixo. Os times argentinos que merecem Fora do Eixo. Ele já até sugere ali. Argentinos Júnior, Vélez, Huracán, todos. No final das contas ele fala. A gente tem uma lista aí de clubes argentinos, hein, pra gravar, que seria bom começar introduzindo Fora do Eixo de novo. Tem bastante clube argentino também que a gente vai fazer, né? E também tem até clubes sul-americanos, né? O Nacional do Uruguai, que vai sair agora nos próximos meses. E com certeza Argentino Júnior, que ele citou, Huracán. Tem outros times também que já estão aí. O San Lorenzo tá aí também, já no canal. É, verdade. É, muitos episódios acabam ficando, né? Isso. Tem gente que acaba assistindo aí, tem gente que não vê um episódio e não, como não tá inscrito no canal, ele não percebe que tem muitos outros episódios já feitos. E o cara acaba pedindo coisa que já tem até, sim, né? Exato. E de repente, se você der uma pesquisada mais no canal, você vai encontrar muito episódio lá que você nem imaginava que já tava feito. É, o canal de vocês é foda. Junto com a Última Divisão, os melhores do Brasil. Mas o Murilo parece aquele bicho verde que odeia o Natal. Matt Henrique. O Grinch. Bicho... Ah, o Grinch. Eu pareço o Grinch. Como assim, não? Cara, é o que tá todo mundo dizendo, tá ligado? É, não, e aí o comentário, a resposta embaixo. Parece mesmo, kkk. Pronto. Então, beleza, sou o Grinch. Continua comentando Grinch. Isso lá. Hoje em dia é muita tatuagem e cabelinho. Nos anos 90, os caras entravam pra matar ou morrer em campo. É no episódio do Rei do Rio. Do Radar Peleja, do Rei do Rio. Muita gente gostou disso, da nostalgia, né? E da diferença que era... Quem falou isso daqui? Foi o... Medo. Belo nome. Medo. É, sim, realmente nos anos 90... Vai, era menos tatuagem, pela cultura da tatuagem tá menos disseminada na época do que hoje, né? Principalmente entre os boleiros. E talvez uma seriedade a mais, não sei. A gente fala muito, né, Pacheco, entre a gente, do tipo... Imagina se o Romário... tivesse Instagram na década de 90. Nossa, verdade. Então não existia Instagram. Imagina na mão dele um celularzinho, um smartphone e um Instagram. O que, que não seria o Romário nas redes sociais, né? Também acho que tem um lance de comportamento que muda durante as décadas, né? É, mas acontece até nos dias de hoje. Por exemplo, um pouco tempo atrás, aí o Guardiola, que ele contratou, o Manchester City contratou o Rodri, do Atlético de Madrid, e o Guardiola falou que o Rodri era o exemplo perfeito de meio-campista. Sem tatuagem... cabelinho certinho, sabe, sem cabelinho raspado, tudo, era o meio campo perfeito, entendeu? Então ainda tem gente que ainda gosto, pensa, né? Desse tem jeito. Tem gente que ainda acha que tem... É o do futebol raiz que algumas pessoas falam, né? Lúcio F, esse cara é a lata do Suárez. Esse cara é você que ele tá falando, viu? É, a gente já... Porque tem muitos outros comentários da galera falando que... É, a gente já fez, né? Já fez um episódio que é do Seleção do Uruguai, né? Seleção Uruguaia... Dando essa ideia de que o Suárez realmente lembrava um pouquinho. Você tá triste com isso? Tá meio triste, desanimado? Não, ele... Pô, eu ficaria feliz de parecer um cara... Mas eu um cara fico famoso. Muito... Eu fico lisonjeado com a homenagem que ele tem de tanto parecer comigo. Boa, e pra finalizar, o Futirinhas mandou pra gente. Manos, dica. Tirem esse BR dos endereços de vocês nas redes sociais, porque tá reconhecendo como spam quando clicam e o navegador bloqueia o link. Baita outro vídeo de vocês. Valeu, galera Futirinhas. A gente já conhece mesmo, os caras, já encontrou. São muito gente boa. A gente já tirou esse BR ali do final dos nossas redes sociais. Inclusive, se você não conhece o Instagram do Peleja, acesse, editor coloca aqui embaixo pra gente, o Instagram do Peleja, o Twitter e o Facebook. Vamos fechar por hoje? A gente continua nos próximos episódios do SAP? Então, a gente se vê no próximo SAP. Não é esqueça isso. De deixar a sua pergunta, a sua dúvida ou o seu comentário, né? Por que não sua crítica, né? Também, é. E a gente se vê no próximo. Falou. Falou, galera.